Galera, já começou a batalha de preço da Black Friday e olha só Smartwatch Amazing Fit, modelo GTR 4 Quase que eu não consigo falar Smartwatch, hein? Galera, promoção de Black Friday, o link tá aí na descrição, aproveita para pegar. E o legal é que é da Amazon Fit, a página oficial dos caras, hein? Então acessa o link na descrição, vai acabar rápido, pessoal, porque smartwatch é uma coisa que tem uma demanda assim absurda. Tem um monte de gente esperando Black Friday e já começou a rolar a batalha de preço de Black Friday para vocês. Tá o link tá na descrição. Ele tava R$ 958 e tá saindo por R$ centavos, Isso dá 5% off. Você pode comprar em até 10 vezes sem juros de R$ centavo, pessoal. Não sei porque os caras colocam centavo aqui, né? Porque eles já não zera tudo, R$ reais, né? Fica R$ centavo sem juros para vocês, tá? Eu sei que vai ter um dia que gente gente vai falar, pô, agora que tá um centavo eu não vou comprar mais não. Que tá um centavo. <laughs> os caras vai zoar. A galera gosta de zoar. Mas galera, Brincadeiras à parte, tá? Ele tá com frete grátis, tá com envio imediato. Esse smartwatch é muito bom, galera, pra quem faz corrida, caminhada, pra você que faz academia. Por que, que eu falo que é bom você usar smartwatch, pessoal? Porque tá vendo o coraçãozinho aqui, ó? Ele mede a frequência cardíaca. Então, se você tá fazendo exercício e de repente você tá numa frequência muito alta por muito tempo. O relógio começa a vibrar, te avisando, pô, dá uma diminuída, vamos dar uma descansada, depois tu volta, entendeu? Então você se monitorar a partir do momento que você tá fazendo exercício é muito importante, galera. Você vai treinar melhor, você vai saber como você tá. Às vezes você tá achando que você tá em um dia ruim, tal então, aí você vai olhar no relógio e fala, cara, nem tá dando, nem tô dando gás, pô, vambora, vamos dar o gás. Então até nisso ajuda, entendeu? A te motivar, porque você consegue se monitorar, você consegue se saber como você tá. Ele tem contador de passo, tem todas as funções de relógio normal, tem qualidade do sono, estado do sono. Do sono, respiração do sono, você pareia com seu smartphone, pessoal. Oxige... Oxigenação do sangue, ó, abatimento cardíaco, nível de estresse. Você 24 horas monitorando a sua saúde, né? Você tem ali a parte de localização, né? Preciso global aí, o GPS. A ah, você utilizando um smartwatch desse, cara, você treina muito melhor, pessoal. Faz muita diferença, tá? Se tem uma coisa que eu gosto, é são esses relógios inteligentes, tá? Ó, acessa o link na descrição, aproveita, garante, já começou a promoção de Black Friday, tá bom? Para os smartwatches aí. Então, corre porque talvez quando você estiver vendo esse vídeo já tenha até esgotado, porque relógio, cara, é o que mais tem de gente querendo comprar é relógio nessa Black, tá bom? Compartilha no grupo da família, dos amigos, se inscreve no canal, deixa aquele like, começou a batalha de preços Black Friday, a gente vai estar trazendo as melhores promoções da Black Friday aqui no canal, sempre aí com o link na descrição para vocês já poderem acessar direto, já poder pegar Black Friday Assim, pessoal, tem no estoque? Você tem condições de pegar? É o que você quer? Cara, vai e pega, porque às vezes passa um, dois minutos, você volta lá, já esgotou. A galera realmente compra tudo na Black Friday, tá bom? Deixa aquele like, se inscreve no canal, o link tá aí na descrição. A gente se vê, tchau, tchau.